galera, tô começando mais um vídeo aqui muito bom no canal. E hoje eu vou fazer um slime. E esse slime vai ser de tapioca e água. Ela vai ser clear, só que eu não sei se ela vai ficar clear no mesmo dia. Então, né, eu vou pôr corante a mais só vou pôr corante a mais. Meu corante ele é em gel e é lilás, né? Deixa eu ver aqui. É lilás. Então, né? Bora lá pro vídeo. Ah, vocês também vão precisar de micro-ondas, né? Só que quem não tiver micro-ondas leva 5 minutos lá no fogo. Tá, né? Então, bora lá. Eu botei aqui, né? E aqui, vamos lá. Você vai começar. Você vai pegar sua tapioca, uma colher, um recipiente. E vamos lá, você vai pegar a bicha tapioca, que eu deixei aqui na tapioca. Eu sou dessas, já abro rasgando. Vamos pôr 4 colheres, ou 2, né? Uma, 2, peraí. Deixa eu pegar aqui. 3. 4 colheres de tapioca, né? Né, galera? Aí eu vou misturar aqui só tapioca pura. Aqui. Misturei aqui só tapioca pura. E ficou um jeito de tapioca, né? Agora, eu vou pôr... você põe todinho, tá? Aí eu vou misturar muito bem. Ó, mistura, né? Você vai misturar, né? Peraí, gente, eu não tô achando essa câmera bem posicionada, né? E nem agora. Então, né, galera, eu vou continuar mexendo aqui, né? Só a farinha de trigo e a água. Ó, farinha de trigo! Só a tapioca e a água. Eu vou mexer aqui, tá? Pessoal, ela ficou branca. Aqui, ó, peraí, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ela ficou branca. Tá vendo? Ela ficou branca. E aí ela vai ficar clear depois, eu acho, né? Aqui vamos pôr no corante, né? Botei 2 gotinhas porque esse corante é em gel. E aí ele é muito forte, né? Porque nesse tempo eu fiz um, botei muito corante. E ficou muito escura. Ficou a cozinha que eu queria, mano. Então, eu vou botar no micro-ondas 30 segundos e volto, tá? Mas, gente, não é só 30 segundos que você põe, não. Você bota mais de 30 segundos. Aí depois você vai botando aos poucos. Você vai botando entre 30 e 30 segundos. Eu vou pôr aqui e volto. Então, né, pessoal, botei lá 30 segundos, né? E eu vou... Ah, o cabelo ficando bagunçado. Aí depois de você ter botado 30 segundos, ele vai estar assim. Aí você vai misturar, né? Ele não vai ter mudado quase nada. Ele vai mudar depois dos... Você bota 6 vezes 30 segundos. Ou 5 ou 6, né? Sem essa base. E agora eu não vou fazer não, só vou pôr no micro-ondas e pronto. Também. Pronto, pessoal, vou ter aqui 30 segundos. E eu vou deixar lá 30 segundos.
30 segundos depois só. Gente, tá muito quente. Mas não deu quase nada também, viu? Aqui. Agora eu vou botar 1 minuto. Eu acho que ele vai pegar já o ponto, né? Então, né? 1 minuto vai ser muito longo, então eu vou pausar. Então, galera, eu botei lá mais 1 minuto. E não mudou quase nada também, de novo, né? Só fez mais um bolinho. Olha, só fez esse bolinho aqui. Então, vou misturar de novo. Mãe, tá vendo esse slime aqui? Vai virar aquela lá que eu tava mexendo. Daqui a pouco ela fica no ponto. Então, vou botar mais 1 minuto de água. Então, né, galera? Agora ela já mudou de consistência. Olha como ela ficou dura. Ela ficou bem clarinha por cima e coisada embaixo, roxa. Então, eu vou misturar. Aqui. Meu Deus. Ai, que massa embaixo. Vou botar mais 30 segundos só. Mas primeiro mistura bem. Ai. Mistura bem, mistura bem. Tá duro de mexer, gente. Ai. Ai. Bom, galera, eu vou dar mais uma misturadinha aqui e já volto. Vamos esperar pra gente botar mais 30 segundos lá, né? Então, pessoal, são mais 30 segundos pra me terminar o vídeo. Mais 30 segundos e alguns segundos mais, né? Uns 40 segundos eu termino o vídeo, né? Então, calma aí. Então, galera, eu vou pegar lá de novo, né? Tá muito quente. Está demais. Deixa eu tirar o flash. Gente, desculpa se ao longo do vídeo eu tô olhando muito pro lado, tá? É porque minha mãe aparece e o meu pai, aí eu fico olhando. E agora vocês vão precisar de água. Olha isso. Isso tá tudo bem. Um pouquinho. É só até cobrir o slime, né? Pronto, eu já cobri o slime, né? E agora a gente vai dar uma misturadinha mais, né? Com a água dentro. Vem cá, pessoal. Olha a consistência dessa clear slime. Olha isso. Ela tá um pouquinho quente, né? Mas ela ficou muito boa. Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e tchau!